In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Adoremos o Senhor em espírito e verdade. Deus é Pai, Deus é amor para toda a humanidade. Venite, adoremos, adoremos Domino. Caros peregrinos de língua portuguesa aqui presentes na Capelinha das Aparições e todos vós que nos acompanhais através da internet, sede bem-vindos a esta vigília do Dia do Senhor. Com as nossas velas acesas, recordamos o nosso batismo e meditamos os mistérios gloriosos. O Senhor esteja convosco. Formamos uma numerosa assembleia provenientes de diversos pontos do país e também do mundo. Cumprimentamos de modo particular o retiro de doentes vindo da Diocese de Beja. Também o 18º curso da Mensagem de Fátima, um grupo interdiocesano, e também a família dos missionários monfortinos e a Legião de Maria em peregrinação nacional. Estão ainda presentes de Portugal o agrupamento 159 de Portimão, Diocese do Algarve, também o grupo da Serra da Estrela da Covilhã, Diocese da Guarda, a Paróquia da Marmar, da Diocese de Lamego, a Comunidade de São José, da Diocese de Lisboa, a Associação Desportiva Ases de Penafiel, da Diocese do Porto, e grupo de Melgaço, da Diocese de Viana do Castelo. Estão ainda presentes dois grupos vindos do Brasil, três grupos da Coreia do Sul, um grupo da Croácia, um grupo de países diferentes, um grupo da Eslovénia, 10 grupos da Espanha, 2 grupos dos Estados Unidos, 3 grupos das Filipinas, um grupo da Hungria, 5 grupos da Itália, um grupo do Líbano, um grupo do México, 5 grupos da Polónia, um grupo da Ucrânia e um grupo do Vietnã. Cumprimentamos alguns destes peregrinos nas suas próprias línguas. Dear English speaking pilgrims, the Lord be with you. Pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. Peregrinos de língua espanhola, il Signore esteja con vós outros. Dobranos. Irmãos e irmãs, iniciamos a nossa oração acendendo as nossas velas a partir da luz do Sírio Pascal. Esta luz representa Jesus Cristo vivo e ressuscitado que veio iluminar as escuridões do mundo. Ao acolhermos a luz em nossas mãos, somos desafiados a partilhá-la com os irmãos que estão ao nosso lado, para que juntos possamos sentir a presença de Deus que nos vem visitar e iluminar. Cantemos. A luz de Cristo
ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor a terra inteira. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Foi o Senhor quem fez os céus, diante dele a honra e a majestade. No seu templo o poder e o esplendor. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que é, que era e que vai, pelos séculos dos séculos. Amém. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Caros irmãos e irmãs peregrinos, ao meditarmos os mistérios gloriosos do Rosário, somos desafiados a contemplar o mistério da ressurreição de Jesus. Deixemo-nos, pois, contagiar pela alegria de sabermos que a morte foi vencida e que não tem a última palavra, pois o Pai ressuscitou o seu Filho Jesus e nós hoje somos chamados a viver esta vida nova com Cristo, nossa esperança. Nesta nossa oração, vamos rezar pela paz, para que terminem as guerras, de modo especial no leste da Europa e no Médio Oriente. Rezemos também pela Igreja que amamos e pelo caminho sinodal que estamos a percorrer. Rezemos ainda pelas intenções que são confiadas a este santuário. No primeiro mistério glorioso, contemplamos a ressurreição de Jesus. Do Evangelho de São João. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo logo de manhã, ainda escuro, e viu retirada a pedra que o tapava. Correndo, foi ter com Simão Pedro e com os outros discípulos, levando-lhe a notícia: Jesus está vivo. Eis a alegria que brota da Páscoa do Senhor e ecoa no coração de Maria Madalena, uma alegria impossível de conter só para si. Por isso, a primeira missionária da ressurreição sai a correr para anunciar aos discípulos a boa notícia.
das memórias da irmã Lúcia. Santa Jacinta dizia: se eu pudesse meter no coração de toda a gente o lume que tenho cá dentro no peito, a queimar-me e a fazer-me gostar tanto do coração de Jesus e do coração de Maria. Peçamos nesta primeira dezena, por intercessão dos santos pastorinhos, a graça de participarmos na alegria de Jesus, vencedor da morte, e de sermos, com as nossas vidas, testemunha da sua ressurreição. Rezemos este mistério com os nossos irmãos da língua portuguesa. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado,
Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, um dia descestes à terra que em vós confia, descestes à serra da aire em plena cova da iria. Salve, Regina, salve. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. Y los sacó cerca de Betania, y levantando sus manos, los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos, y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él, y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. Completado o tempo das aparições, Jesus ascende ao céu para junto do Pai, tal como tinha prometido aos seus discípulos. Subo para meu Pai, que é vosso Pai, para o meu Deus, que é o vosso Deus. Desde ali, sentado à direita de Deus, intercede por cada um de nós eternamente. Das memórias da irmã Lúcia. Lúcia relata que o desejo de Francisco de ir para o céu não era tanto pelo anseio de gozar, mas sobretudo para consolar Nosso Senhor. Daqui a pouco, dizia o pequeno Francisco, Jesus vem buscar para ir para o céu com ele. E então fique sempre a vê-lo, a consolá-lo, que bom! Peçamos por intercessão dos santos pastorinhos para que a Mãe do Céu nos conceda a graça de nos entregarmos ao Pai do Céu de coração aberto e dizer como São Francisco Marto, que bom ter Jesus como projeto e meta da minha vida, o amor que nos faz ser. Rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua espanhola e árabe. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Dios te salve, María. Llena eres de gracias, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracias, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracias, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracias, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres,
y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracias, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alaykum, ya Maryam, ya mumtala'at an-na'ma, ar-Rabbu ma'aki, mubarakatun anti bayna an-nisa', wa mubarakat thamrat batniki, sayyidna Yasu' al-Masih. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alayki, ya Maryam, ya mumtala'at an-na'ma, ar-Rabbu ma'aki, mubarakatun anti bayna an-nisa', wa mubarakat thamrat batniki, sayyidna Yasu' al-Masih. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alayki, ya Maryam, ya mumtala'at an-na'ma, ar-Rabbu ma'aki, mubarakatun anti bayna an-nisa', wa mubarakat thamrat batniki, sayyidna Yasu' al-Masih. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Assalamu alayki, ya Maryam, ya mumtala'at an-na'ma, ar-Rabbu ma'aki, mubarakatun anti bayna an-nisa', wa mubarakat thamrat batniki, sayyidna Yasu' al-Masih. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assalamu alayki, ya Maryam, ya mumtala'at an-na'ma, ar-Rabbu ma'aki, mubarakatun anti bayna an-nisa', wa mubarakat thamrat batniki, sayyidna Yasu' al-Masih. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória à Pátria et Filio, et Spirito Vii Sancto, sicut erat in principio, et nunc et sempre, et in saecula saeculorum. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nas mãos trazieis o terço, que pende da vossa imagem, na fronte uma estrela de ouro, nos lábios doce mensagem. Salve Regina, salve Terceiro mistério, contemplamos a vinda do Espírito Santo. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento che si abbatte impetuoso, e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue di fuoco che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro e tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. Per nos conduzire à verdade plena, recebemos do Pai e do Filho o Espírito Santo.
É Ele que nos guia pelo caminho da santidade e nos dá a força para sermos testemunhas da ressurreição do Senhor Jesus. O Espírito sopra no mundo para gerar unidade, mas concretiza-se de diferentes formas no coração de cada um. Das memórias da irmã Lúcia. Lúcia relata: o que mais impressionava o pequeno Francisco era Deus, a Santíssima Trindade, nessa luz imensa que nos penetrava no mais íntimo da alma. Dizia: nós estávamos lá a arder naquela luz que é Deus e não nos queimávamos. Como é Deus, não se pode dizer. Isto sim, a gente nunca pode dizer. Peçamos ao Espírito Santo, por intercessão da Senhora mais brilhante que o Sol, que fortaleça a nossa fé e a nossa caridade e nos conceda o desejo da verdadeira conversão do coração ao jeito dos santos pastorinhos. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de língua italiana e vietnamita. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amém. Kính mừng Maria đầy ân phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria đầy ân phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria đầy ơn phúc,
Đức Chúa Trời ở cùng bà có phép lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Pátria et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et sempre, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Falando a três pastorinhos de cima de uma azinheira, pregastes a penitência aos povos da terra inteira. Salve Regina, salve Quarto mistério, a Assunção de Maria ao céu. If you were raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what is above, not of what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, your life appears, then you too will appear with him in glory. A Virgem Maria, preservada em atenção a Cristo do pecado original, é agora acolhida por Deus e preservada também da corrupção da morte. Ela que viveu por Cristo e para Cristo, foi feliz porque ouviu a palavra de Deus e a pôs em prática. Por isso, precede-nos na vida ressuscitada que todos somos chamados a viver. Das memórias da irmã Lúcia. Lúcia narra que a Jacinta lhe disse: vês, não devemos ter medo de nada. Aquela senhora ajuda-nos sempre. É tão nossa amiga. Peçamos à Senhora da Mensagem de Fátima que conceda a todos nós uma fé forte para não termos medo de arriscar. E a exemplo dos pastorinhos, confiarmos sempre em Deus. Rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua inglesa e coreana. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 주님 가득하신 마리아님 기뻐하소서 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et sempre, et in saecula saeculorum. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Pedistes que nos unissemos em oração e concórdia com pena dos pecadores, ó Mãe de misericórdia. Salve, Quinto mistério. Contemplamos a coroação de Maria como rainha do céu e da terra. Potem wielki znak się ukazał na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec gwiazd dwunastu. Elevada ao céu, Nossa Senhora recebe das mãos de Deus a coroa da glória, como sinal de uma vida totalmente
referida a Deus e ao cumprimento da sua vontade. Com o seu sim incondicional, Maria permitiu que o Todo-Poderoso fizesse nela maravilhas. É por isso chamada bem-aventurada por todas as gerações. Das memórias da irmã Lúcia. Lúcia relata que a Jacinta, pouco antes de ir para o hospital, lhe disse: "Diz a toda a gente que Deus nos concede as graças por meio do coração imaculado de Maria, que lhes peçam a ela que o coração de Jesus quer que a seu lado se venere o coração imaculado de Maria, que peçam a paz ao imaculado coração de Maria, que Deus lhe entregou a ela. Peçamos por intercessão dos santos Francisco e Jacinta Marto, que o coração imaculado de Maria e o coração de Jesus ilumine os corações dos governantes e os conduzam sempre de forma consciente e empenhada e se comprometam na construção da paz para o mundo." Rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua polaca e eslovena. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora i na hora da nossa morte. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora i na hora da nossa morte. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora i na hora da nossa morte. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora i na hora da nossa morte. Amen. Zdrava Maria, milosti pełna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Zdrava Maria, milosti pełna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Zdrava Maria, milosti pełna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Zdrava Maria, milosti pełna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Zdrava Maria, milosti pełna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Gloria, Patri et Filio, et Spiritui Sancto,
sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Olhai, ó Virgem do céu, o mundo que pede luz. Bendita sejais, Senhora, bendito seja Jesus. Salve, Regina, salve, Regina, ora pro nobis Maria. Irmãos e irmãs peregrinas, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão, seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partilham conosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixemo-nos guiar pela cruz luminosa de Cristo e levamos conosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Brothers and sisters, come, let us all in the light of the Lord. In procession we follow with brothers and sisters who share with us the same desire to follow the Lord Jesus. We allow yourself to be guided the cross of Christ, and we take with us the image of the Mother of God, help and protection of the people of God. Irmãos e irmãs, venide, caminhemos à luz del Senhor. Em procissão, seguimos juntos a irmãs e irmãos que compartem com nós outros a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Nos deixamos guiar pela cruz de Cristo e levamos conosco outros a imagem da Madre de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Cantemos. Ave Maria, at
Wielkowa Digia. Ave. Pureza agrada a Jesus.
pisek ja lušorja au fogo conduz. Ave. Irmãos e irmãs peregrinos, rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preguemos por la conversão de pecatori. Oremos por la conversão de los pecadores. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Agora, para não despecatórios, nunca é como aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Cantemos. Santo Rosario constantes rezar y la paz al mundo el Señor dará. Ave. Canta seu louvor, toda
Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for the peace in the world. Pregamos por la paz nel mundo. Oremos por la paz nel mundo. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Demos-lhe graças por nos dar seu Pai, a Virgem Maria, nossa querida Mãe. Ave. Ave, ave, ave.
Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for Pope Francis. Pregamos per Papa Francisco. Oremos por ele, Papa Francisco. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria. Ave Maria.
que acima de tudo Jesus é presente. Ave. Sai mancha num doce clarão, Maria nos mostra o seu coração. Ave. Cantemos a Virgem Maria. Ave. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Benedicto orali objeti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Terminamos esta nossa oração comunitária confiando as nossas intenções à Senhora mais brilhante que o Sol, que com os nossos olhos fixos na imagem da Senhora do Rosário de Fátima e com o nosso coração em Deus, saudemo-la como nossa Mãe e Rainha, cantando o Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Eia ergo advocata nostra in los tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedicto frutum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens.
Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Podemos apagar as nossas velas. Pedimos a todos os peregrinos que agora, ao sairmos junto à capelinha, possamos fazê-lo em silêncio, não só aqui junto à capelinha, mas em todo o recinto, porque todo ele é um recinto de oração. Agradecemos a presença, a oração e desejamos a todos uma boa noite. Bendigamos o Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Amo silenzio in questo lugar di orazioni. Buonas noites a todos. Bendigiamo al Signore. Dobranos. Salve Mãe Imaculada, do Cristão sois força e luz, sois Filha de Deus amada, pura Mãe do Bom Jesus. A vossos pés estamos nós, hoje clamamos.